30 por 30. 30 por 30. Instantes iniciais da partida final sub-11 entre Nova Jandaia, de Jandaia, e Arapongas, da cidade dos Passarinhos. 30 por 30. Lateral. Arapongas verde. Arapongas sub-11 de verde e preto. Está atacando para o lado esquerdo do campo Hermínio Vignoli. Consequentemente, o time de Nova Jandaia. De cinza e azul. Calções azuis. Atacando para o lado direito. E no ataque o Arapongas. Bola recuada, não pode pegar com a mão. Falta em favor do Nova Jandaia. Arapongas, posse de bola. Arapongas no ataque. Podia pegar com a mão, hein? Bola batendo, resbalou. Amanhã cedo em São José. Amanhã cedo em São José. Aí, bem lembrado pro Master 40. Félix Silva, Master 40. Primeira partida. Primeira partida, o Zine e o Canutã. Segunda partida, Refrigeração Boa Vista de Mataguari e Master de Califórnia. E Master de Califórnia. Falou aí o Félix Silva, narrador esportivo da Mais FM. Tiro de meta. Nova Jandaia. E a bola não para. 3 minutos passados. Primeira etapa. Finalíssima, sub-11. Nova Jandaia de Jandaia. Arapongas de Arapongas. Cidade dos Passarinhos. Aliás, o treinador do Arapongas é o Bigues, jogador do Cruzeiro. O treinador do Nova Jandaia é o Pedrão do Bar. Ficou. 11 do Arapongas, ponteira esquerda. Tá levando, tá levando. Lateral Nova Jandaia. A instrução do Pedrão do Bar. Lateral, Nova Jandaia. Na cobrança número 8. Lateral agora, Arapongas. Cobrança pelo número 6. Bola por cima da cabeça. Lateral, Arapongas. Opa! Lateral, Nova Jandaia.
O juizão é o Iago Henrique. Bandeirinha. Tá aí. O Valdir, né? O Valdirzão. Lateral, Nova Jandaia. Arapongas no ataque. Lançou, não houve impedimento. Boa defesa do goleiro do Nova Jandaia. Vale lembrar, categoria sub-11. Dois tempos de 30 minutos. Lateral, Arapongas. O 6 com 5, 5 com 6. E agora, ponteiro esquerdo, 11. Eita, que corte! Gabriel, pega na bola e já rola o jogo. Lateral, Arapongas. Só lembrando que o escanteio, quando houver, não será do local esquinado, e sim metade da linha de fundo. Logicamente pela categoria sub-11. Bate e rebate, pra lá e pra cá. Lateral, Arapongas. Boa defesa do goleiro, do Nova Jandaia. Engraçado, goleiro. Não estou entendendo, porque categoria de base, goleiro tem que primeiro ir com o pé. O goleiro tem que pegar com a mão. Para! Fala pro Matheus, fica aberto! Quem vos fala é um ex-zagueiro do Real Madrid de Pirapozinho, 1966. Sagramos campeões invictos. Eu bati escanteio e ia cabecear fazer o gol. Comigo não tinha enrosco. E quando o goleiro se machucava, eu ia pro gol. O Ponga. Na época não era Ponga, era Adionis Gomes da Silva. Primeira série ginasial, 1966, Celsa. Colégio Estadual, Lúcia Silva, Assunção, Pirapozinho. Eita, agora ele foi com a mão. Você vê... parece que me escutou, tchê. Mas, bah, não te estique que a cama é curta, tchê. Nova Jandaia no ataque, mas já tomaram 12. Arapongas, que tem uma grande empresa de produtos alimentícios. A Penac. Doce alimentício, produtos alimentícios no ramo de doces. Agora o Pong já perdeu uma grande oportunidade, aliás, duas. Não tem algo de inglês mesmo, João. Mas são só 9 minutos passados, etapa inicial. Nova Jandaia 0, Arapongas 0, categoria sub-11. A finalíssima. Sábado, 22 de julho de 2017. Exatamente 9 horas e 20 minutos. Eita!
Segura que me diva. Segura a pelota. Lateral, Nova Jandaia. Felipe. Reversão. Para o Arapongas. É isso aí. Uma colaboração espontânea e gratuita de Sociedades Poetas Jandaenses e CUMBLA, Confederação Brasileira de Letras e Artes, com sede em São Paulo, entidades que somos delegado e presidente, ou melhor, presidente e delegado, respectivamente. Esse é o quarto campeonato Bola de Ouro, patrocínio Bola da Gráfica. Ou Gráfica Jandaia. Falta em favor do Arapa. Olha lá, o goleiro pega com a... primeiro com o pé. O Valdir anotou lateral, Arapongas. Agora lateral, Nova Jandaia. O Valdir tá aí, o bandeirinha, número 1, sei lá, 1, 2, 2 ou 1, tanto faz. Do lado é cá, número 1, sei lá. Posse de bola com 8 do Nova Jandaia. Lá na frente a bola. Acabou de falar dos outros, vai jogar pra trás. Abre na lateral, tchê. Falta. Nova Jandaia. Chamamos pelo Facebook, pelo blog da Sociedade dos Poetas Jandaenses. A torcida. Haja vista se vira um pai, uma mãe, um irmão, um colega, um tio, uma tia, torcer por seus pupilos, o campo estaria praticamente cheio. Mas vieram um pouco. Aqueles que não trabalham no sábado de manhã. Boa! Olha lá, o goleirão do Arapongas é alto, hein? Primeira vez pega na bola também. Aos 14 minutos pegou na bola o goleiro do Arapa. Não despachou, o Matheus dançou. Arapongas, posse de bola. E falta. Daqui a pouco a gente vai sentar aqui num tamborete. Tá direto, velho. Tá longe, o cara. De 1,20 m mais ou menos de altura. Erguer a filmadora para tirar a cabeça dos transeuntes aqui de frente. Apesar de não passou nenhum ainda. Nem um Félix Silva não passou aqui na frente ainda. Narrador esportivo da Mais FM 105.9. E amanhã estaremos no Distrito São José. É, com duas partidas Master. Campeonato Veteranos de Jandaia Regional. De Jandaia e Região. Roda o jogo, Juninho!
uma falta lá pelo campo defensivo lado esquerdo pro Nova Jandaia. Falta. Para o Arapa. Já cobrada rapidamente, a pedido do técnico Bigu, ex-cruzeiro de Belzonte. Eita! Recupera a bola o Arapa. Bem lançado o ponteiro esquerdo 11, que dispara. Na bola! Boa! E melhor ainda, ó. Pôs pra correr o número 7. É mole demais, hein? E lateral. Nova Jandaia. Bom contra-ataque do Nova Jandaia. E é o jogo de baralho. Aliás, jogo de futebol. Eita! Falar em baralho, um abraço para os doutores Valdomiro Barbieri. Doutor Valdomiro Barbieri, impedimento. Marcou bandeira. Tá lá com pau erguido. Ou melhor, a bandeira, né? Eita! Batido impedimento muito lá atrás. Com o goleiro. O goleiro tá fora. Eita! Olha o Arapa. Boa defesa do goleiro do Nova Jandaia. Puxa. 13 graus em Jandaias, em Jandaia do Sul, Paraná, a 40 de Maringá e 80 de Londrina. Recupera o zagueiro do Nova Jandaia, jogou redondinho ali com o companheiro. Vamos, Luiz Duarte, vamos, Luiz Duarte, vamos, Lu. Vamos, Vitor, vamos. Ele é do povo, vai na nuvem. Beleza, beleza, beleza. Essa banquetinha boa aí. É, o Félix Silva tá aqui, ó. Opa. Tá firme aí, ó. Firme e forte. Firme e forte. Tá amanhã, pra hoje e pra amanhã. Pra hoje e pra amanhã. E estava no circo de Sara ontem também, ontem à noite. É isso aí. Hoje eu sou mesário e amanhã nós vamos gravar o jogo lá em São José pela... Campeonato de Veteranos. Veterano Master 40. É isso aí. Aí você acessa pelo Jandaia Online, na página Poeta Jandaiense ou de onde mesmo. É, YouTube, etc e tal. É isso. Uma falta em favor do Nova Jandaia. 4 na barreira. Bom chute. Nossa. E passou raspando, tchê. Mas, bah! É, aqui não é a Rede Globo. Aqui é a Rede Bobo. Valdir! Danilo! Ele estava jogando. Eu também nem vi.
Entrou o número 3. O novo jandaia. A providência começou o jogo já. E já está terminando o primeiro tempo. Falta 10. 20 minutos passados, primeira etapa. Nova Jandaia versus Araponga, sub-11. Finalíssima, nesta manhã gostosa de 13 graus, aqui em Jandaia do Sul. Como ele pensa. Ô, Eto, daqui atrás, Eto! Não! Não, ele não vai depois. Vai depois. Perde a bola lá, ó. Um dos dois volantes aí, ó. Sobe um lá, vai estar. Lateral Nova Jandaia. Lá pelo setor esquerdo. Estamos agora sentados no tamborete. Lateral, Nova Jandaia. Sai, sai, sai daqui, vai, passa, sai. Ô, Guilherme. Esse aqui tinha saído transparente. Ah, aí, como preto, não pega. Aí deve ficar preto com preto. Ah, é verdade. Vai, vai, João, pode ir. Escanteio, Arapongas. Tá, legal. Obrigadão, hein? Tranquilo. Boa defesa do goleiro em dois tempos do Nova Jandaia, que já repôs aqui. Impedido. Valdir aqui assinalou, impedido. Ô Valdir, você tá de brincadeira, hein, velho? É, o Valdir tá aí, o bandeirinha. Derruba, Peus! Mas vai acabar hoje, já? É, hoje é final. É final já? Não vai ter mais rodada, não? Ei, é hoje a final? É. Ué, pra você quer ter outra rodada? Tá ficando mais dinheiro de campeão, eu ouvi? É. Você quer ter mais, né? Pedrão, avisa lá os comandados lá. Que é finalíssimo. Vai ter troféu. Patrocínio, quarto campeonato. Bola de ouro, patrocínio, bola da gráfica. Nosso amigo ali da gráfica Jandaia. Ó, o bandeira tá falando aí que se reclamar ali, ele não vai tirar quem tá reclamando. Então já tira ele pra fora então. Tá certo mesmo. Você não pode reclamar. Parou aí, parou aí. Tá sentado ainda. Deixa o Gabriel vir pra trás de você e do Vinícius. Ô Vinícius, tá na lateral. É a advertência do bandeirinha. Valdir. Vamos, Elton. O Matheus, vamos, Matheus. Chutou, chutou, chutou. Por reclamações indevidas. Do banco do Nova Jandaia. Olha lá. O juiz Iago Henrique deu falta de ataque do Arapongas. Empurrão. Vamos, Vitor, vamos, Vitor. Vamos, Matheus, vamos, Matheus. Não, não sei. Também um empurrão, falta de ataque em favor do Arapongas.
futebol. Os caras não vão ter jogo de futebol porque não é pra fazer, nós estamos com o mineral. Sai, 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 sai! Eu quebra! Falta do Nova Jandaia. Vinícius! Eduardo, vai, Luiz Eduardo, você não tem que estar aí não, rapaz. Oi. Falta. Por favor, do Nova Jandaia. 0 a 0. Tempo e placar. 26 minutos. Faltando 4 para terminar. Primeira etapa. Nova Jandaia, 0. Arapongas, também 0. Categoria sub-11. A finalíssima. Sábado, 22 de julho de 2017. Foi na bola. Defesa do goleiro Nova Jandaia. E viva São João! Viva! Opa, opa! Falta. Nova Jandaia. O 10 cobrou rapidinho. Falta. Nova Jandaia. Solada, falta a favor do Arapongas. Na sinalização do juiz Iago Henrique. Esse é nosso, hein? Esse é do Facebook. Iago Henrique. Adionis Gomes da Silva, Facebook. Olha, por isso, vai que você vai dar a moto sobre ele. Atenção, juiz. Número 4 vai bater com a barreira de 2. Ele só fez o lançamento. Não foi feliz o amiguinho. E lá pela esquerda, dispara o Nova Jandaia. Cruzou. Ai, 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 ai. Perdeu uma grande chance também o Nova Jandaia. Eita! Falha! Falha gritante! E o goleiro mais uma vez tirou com o pé. Tem hora que tem que tirar com o pé mesmo. Tirar com a nuca, tirar de cabeça. Fazer igual o goleiro Iguita, tirar com os dois pés, de trás para frente, de costas, lá no maior estádio do mundo, ou no mais famoso estádio do mundo, o Wimbledon, em Londres. O goleiro Iguita, que não era nosso, logicamente. Só na bola, só na bola, só na bola. Pelo amor de Deus, só foi barrar também, velho. O Iguita me parece que era da Colômbia. Hein? Ô Félix, você lembra o Iguita? Aquele goleiro Iguita, você era da Colômbia? É. Você lembra que ele tirou uma falta lá com os dois pés descosta? É, no estádio de Londres lá. Wimbledon. Ah, mas como é que me descobriram aqui no campo do Jandaia, meu Deus? Estão ligando para nosco? Taca a bola, Wesson! Mas que espere! Parai, ué. Se for pagar, estou aqui. Taca a bola, Rodrigo,
Se for pra pagar, Salim sou eu. Se for pra receber, Salim saiu. É, estão ligando no celular. Talvez é para pagar alguma dívida. Ai, meu Deus do céu. Abre o jogo, abre o jogo! Ei, companheiro, companheiro. É isso aí. Gravados 30 minutos e 30 segundos. Termina a primeira etapa, 0-0, Nova Jandaia e Arapongas. Sub-11, quarto campeonato. Bola de ouro. Patrocínio, Bola da Gráfica. Jandaia do Sul, Paraná, Brasil.